Oi, meus amores, como vocês estão? Vocês estão bem? Bem-vindos a mais um vídeo do canal. O vídeo de hoje vai ser um vlog do meu dia. Tava fazendo vlogs maiores pra vocês, então decidi gravar o meu dia hoje. Estou me arrumando aqui pra ir pra academia. Vou treinar agora. O tempo aqui em Mogi segue nublado e eu precisava, tipo, fazer fotos, precisava, enfim, fazer umas coisas externas. Não sei se vai rolar hoje, porque tá daquele jeitão complicado. Mas vai ser um dia cheio, tem reunião, começo de mês, não costuma ser tão cheio em relação a trabalho, mas costuma ser mais complicado em relação a planejamento do trabalho em relação ao mês todo, entendeu? Acaba sendo um pouco mais difícil. Mas enfim, eu estou aqui agora terminando de me arrumar pra ir pra academia. Hoje eu vou fazer um treininho de perna. Demorei pra levantar, demorei, tô super atrasada. Mas eu vou, não quero deixar de ir pra academia, quero ir pra academia todos os dias dessa semana, todos os dias. Então, bora lá. Meu cabelo segue com esses negocinhos aqui. E uma seguidora deu a dica de passar o gelzinho da sobrancelha. Só que como meu cabelo vai... Depois se eu passar isso, meu cabelo não vai ficar bom e eu não quero lavar meu cabelo hoje, que eu já lavei ontem. Então, depois eu provavelmente vou fazer um babyliss e aí eu não quero que fique essa parte meio estranha. Então vai ficar assim, mesmo, cabelo pro alto. E é isso. Bora treinar. Gente, saindo aqui da academia. Hoje foi um treino de bunda. Falei pra vocês, né, que meu treino mudou. Aí semana passada eu vim só um dia. Aí ontem eu já vim, hoje eu vim de novo. Aí ontem eu fiz braço, um pouco de ombro. E eu tô morrendo de dor aqui. Ou foi ombro e peito. Ah, não sei, foi parte superior. E aí hoje eu fiz só focado em bunda. Então vou ficar com aquele bumbum guloso pro verão. Depois eu mostro pra vocês meu treino aqui. Meu papelzinho, ele se desmantelou, gente. Molhou. E aí ele se desfez todo. Senão eu mostrava pra vocês o meu treino. E aí eu tô gostando mais de fazer esses treinos que são mais, tipo, uma hora é só parte de cima, depois parte de baixo, sabe? Assim, eu acho que você consegue dar um foco melhor só pra um membro. Enfim, agora já são 12:30. Vou pra casa, vou almoçar, tomar banho. Quero gravar um vídeo pra vocês que vai sair hoje no canal ainda, de Maqui Fala. Vou mostrar pra vocês o almoço de hoje. De sobremesa vamos ter frutas, manga e laranja. Salada, vamos ter salada de cenoura com milho e tomate. Ovo, já falei pra vocês que minha mãe prepara uma batata doce bem gostosa, na manteiga, com temperinhos, e hoje ela jogou um pouquinho de queijo canastra ralado. Aí temos aqui arroz, temos linguiçinha e feijão. O meu almoço, gente, batata doce, linguiça, um pouco de arroz e bastante salada. Escolhendo o look do dia, tô doida pra usar esse tricôzinho aqui. Azul, que faz tempo que eu não uso, e hoje não tá tão frio e nem tão quente, então acho que ele vai ser ideal. Eu acho ele lindo, ele é um croppedzinho. Aí pra compor com ele, dá pra ir com alguma calça assim mais molinha, sabe? Mas acho que eu não quero usar nenhuma dessa. E agora eu vou olhar aqui nas minhas calças jeans, eu tô pensando, não sei em qual que eu vou usar. Essa daqui da Básico, eu acho que ela ficaria interessante, já que ela tem um azul bem clarinho também. Ficaria tipo um look monocromático. Eu vou mostrar no corpo, mas só pra vocês verem assim, olha, vai ficar bem bonito. Os tons são bem parecidos.
tecidos e a calça é bem cintura alta, então vai aparecer só uma frestinha assim da barriga. Eu acho que vai ficar interessante. Essa blusa tem uma manga bufante também bem bonita. Vou colocar bastante colar e acho que vai ficar legal. A situação do meu cabelo tá demais, gente. Ele... Eu falei pra vocês, né, que eu tô sentindo que meu cabelo tá ficando mais oleoso depois que ele começou a praticamente sair loiro, assim, né. Ele não é um cabelo oleoso, mas ele tá ficando oleoso mais fácil, assim, né. Acho que, sei lá, mudou um pouco. Eu não lembro do meu cabelo ser oleoso, assim, nem antes de pintar o cabelo, assim, né. Mas, enfim, ele... Hoje eu não vou lavar, que eu lavei ontem. Vou deixar pra lavar amanhã. Hoje eu provavelmente vou dormir com night spa, sabe? Pra deixar hidratando bem. Agora eu vou fazer meu skincare aqui, que eu vou me maquiar gravando um vídeo com vocês. Que provavelmente esse vídeo vai sair primeiro, que vai sair hoje. Eu vou gravar, editar e postar hoje. Que vai ser uma que fala, respondendo algumas perguntas, falando sobre vários assuntos que eu já queria falar com vocês. Então eu só vou fazer aqui agora um skincare. Passar meu tônico, passar meu hidratante e colocar meus acessórios. E aí eu vou gravar lá no escritório, que eu acho que lá fica mais bonito o cenário também pra gravar pra vocês, batendo papo e tudo mais. Olha, já fiz o Babyliss e agora eu vou colocar meus acessórios. E eu vou misturar prata com dourado, que é a maior dúvida que eu recebo de vocês. Como misturar? Por que misturar? Tem gente que não gosta, tem gente que quer fazer e não sabe. E assim, gente, não tem muita regra, sabe? Eu basicamente misturo tudo. Eu tenho mais acessórios em dourado, que eu gosto mais. Eu acho que o dourado me ilumina, eu acho que o dourado combina mais com o meu tom de pele. Eu gosto mais do dourado. Porém, eu gosto muito da mistura do prata com dourado. Eu acho que fica muito moderno, eu acho que fica diferente, eu acho que sai do óbvio, sabe? E basicamente, eu misturo em todas as regiões que eu coloco acessório. Então, eu, por exemplo, eu deveria ter um segundo furo aqui, mas o meu fechou. Mas se eu tivesse aqui, eu colocaria um brinco dourado e um brinco prata, tá? Mas eu também não tenho muita regra. Se eu estiver, às vezes, usando uma bolsa com a corrente dourada e acessórios pratas, eu não ligo, gente. Eu não acho que fica feio. Tem gente que acha feio, mas eu particularmente não acho que fica feio. Eu acho que tem que misturar mesmo, mas eu acho que fica mais harmônico quando você mistura em todas as regiões, tá? Então, por exemplo, aqui, ó, coloquei um relógio prata com um bracelete dourado, o que eu gosto. Nos anéis, vou colocar um dourado. Aí, nessa mão, eu vou colocar um prata, que é a minha aliança. Eu vou colocar um prata aqui também. E vou colocar um dourado aqui. Então, ó, basicamente ficou assim. E aqui no colar, gente, eu, por exemplo, amo essa minha Riviera. E eu acho que Riviera, ela é mais bonita quando é prata. Eu acho mais chique do que aquelas que é dourada, né? Só se for de ouro, com diamante, aí outras coisas, né? Mas, enfim, eu acho mais bonita. Eu acho que fica melhor, assim. Acho que ela ilumina mais quando ela é prata, com um fundo prata aqui. Então, aí eu misturo com meus acessórios em dourado, porque são os acessórios que eu mais gosto. Então, aqui eu vou começar com um pingente, né, um colar que tem um pingente de medalhinha, que eu acho super bonito, e ele é mais compridinho. E como esse decote já é mais V, ele vai dar continuidade nesse decote, e vai dar a sensação que eu sou o quê? Mais longilínea, eu sou mais alta, enfim, ó. Aí, aqui, você pode colocar também um terceiro colar, que eu vou colocar um dourado, que vai ser mais ou menos meio termo. Ele não vai ficar nem tão curto como a Riviera, e nem tão comprido quanto esse de medalhinha. Ele vai ficar aqui, ó. Eu gosto... O jeito mais fácil de usar esse mix de colares são pelo menos três, de três tamanhos. Mas eu tô sentindo falta de um aqui, então eu vou acrescentar... eu posso vir com um assim, que é tipo uma correntaria pra dar uma pesada, ou eu posso manter também nessa linha mais... basic, e colocar um assim, ó, tipo uma gargantilha, que hoje eu vou usar esse, porque ontem eu usei o outro. E aí ele vai ficar mais justinho, ele vai ficar acima da Riviera. Eu acho que esses colares mais justinhos, ele deixa um pouco mais sexy, assim, eu gosto. E aí fica assim, gente, tipo, simples, é só você misturar. Aqui dá pra adicionar, por exemplo, um aqui, prata, sabe? Pra fazer uma ligação também. Mas como eu particularmente não ligo, não vou colocar, porque daí vai ficar muito e tudo mais. Mas você pode ficar assim. Eu gosto, vocês perguntam quais acessórios são essenciais. Gente, é muito particular. Eu gosto muito de acessórios em dourado. Gosto muito de acessórios mais fininhos, assim, mais delicados. Porque aí você consegue montar vários mixes e eles não chamam muita atenção.
Mas isso é muito particular. Por exemplo, tem gente que fala que eu uso sempre os meus acessórios, que eu tenho que mudar e tudo mais. Mas eu gosto, gente. Às vezes eu coloco uma argolinha. Hoje eu coloquei um brinco pequeno, mas ele tem uma presença, sabe? Que vai iluminar o meu rosto. Então, eu acho que assim, uma Riviera, eu acho que... não é que é essencial, mas eu acho que todo mundo deveria investir numa Riviera. Anéis também, eu acho que compõem muito bem quando você tá com uma unha bonita. Acho que enfeita, sabe? Acho que deixa a mão mais sofisticada. Esses compridinhos também, eu acho que tem que ter, porque eles dão uma alongada na silhueta, assim. Mas tem acessórios de todos os tipos, tem vários. Eu tenho acessórios, por exemplo, muito coloridos pro verão. Acho que isso é muito particular, de gosto pra gosto. Mas esses são os que eu mais gosto. Eu acho que pros meus looks eles dão uma presença, mas não pesam, não tiram a informação do look também. Eu acho que eles acrescentam informação de moda, acrescentam uma sofisticação a mais, que o acessório tem esse poder. Mas depois eu posso fazer pra vocês, se vocês quiserem, num outro vídeo, tour pelos meus acessórios. Eu mostro todos pra vocês, pra vocês verem basicamente o que eu tenho. Eu tenho consideravelmente bastante acessórios, mas eu sou uma pessoa que eu sou meio apegada. Quando eu fico apaixonada por algumas peças, eu sempre uso. Esses, por exemplo, todos dourados, são da Eversense, que é uma marca que eu tô trabalhando já faz o quê? Uns 2, 3 meses. E eu amo os acessórios deles. E eu uso muito, a qualidade é muito boa. Temos cupom, vou deixar aqui pra vocês, que é BRUEROLES10. Eu acho eles muito versáteis e uso demais. Então acho que também é uma dica boa pra onde comprar, tá, gente? Cheguei no escritório e olha quem tá aqui. Fazendo contas pra casa nova deles, gente. Que caos. Um caos. Total caos. Olha, gente, me maquiei, gravei o vídeo pra vocês também de Maqui Fala. Acho que esse vídeo ficou bem legal. Falei sobre assuntos bem interessantes e diversos. Então, se vocês quiserem assistir, já tá aqui no canal, tá bom? Agora eu vou pra minha reunião, que acho que vai demorar um pouquinho, e depois já vou editar esse vídeo. Estava lá no Instagram mostrando meu look pra vocês. Coloquei então esse croppedzinho. Coloquei calça, que eu adoro essa calça. Bolsinha, olha essa bolsa. E é isso, eu acho que vou até fotografar esse look, que eu adorei ele. Eu achei um look simples, básico, sabe? Mas que tem o seu toque especial, principalmente dos acessórios. Gente, olha como que a gente faz mais ou menos as fotos. Fotografei esse look que eu estou hoje, que é um look básico. E é um look diferente do que eu costumo postar pra vocês lá no Instagram, porque eu tô numa fase totalmente só usando looks pretos. Inclusive o que eu vou fotografar agora é total preto. Mas, gente, eu fotografo no meio da rua mesmo. Nicolas fica olhando se não vai passar alguém, se não vai passar nenhuma pessoa. E fico peladona aqui mesmo, gente. Eu devo ter apagado o peitinho várias vezes, mas não tem jeito, né? Eu vou fotografar, fotografei esse look que eu já estou, e vou fotografar agora uma publi da nuca, que é com essa bota, com vestidinho. Vai ficar bem legal esse look. E é mais ou menos isso que a gente faz. Tipo, a gente pega um dia pra fotografar, né? É que o tempo aqui em Mogi, gente, sinceramente, desde que eu voltei de viagem, faz o quê? Faz umas três, até na viagem, faz umas 3 semanas que não faz céu azul. Só fica esse tempo feio, feio. Eu gostaria de um céu azul bonito, que facilita também muito na hora de fazer fotos. Então, ultimamente, a gente tá fazendo muita foto porque não tá dando esse tempo, desanima. Tá chovendo muito também. Enfim, mas eu tô falando muito, eu tenho que fotografar essa roupa, que tá frio, já vai ficar mais frio ainda. Essa roupa é curta. Agora, já troquei aqui de look, né? Tô com esse look all black. Um lugar que a gente mais fotografa aqui nessa parede, que é de uma casa bem bonita, uma casa bem grande. Que eu gosto dessa pegada do fundo um pouco mais escuro das fotos. Vou fazer um publi agora pra nuca, então é desse vestido. Só que é um vestido bem justo, então eu acho que fica legal esse contraponto do vestido mais justo com o blazer. Então vou fazer foto com e sem blazer, que eu acho que vai ficar bem interessante. E assim, gente, tá bem frio, tá bem nublado, parece que já tá escurecendo. Vou fotografar. Já estou em casa e olha quem eu tô assistindo, Cacá Anjos. Acabei de responder um áudio dela, a gente tá conversando hoje. Fiz um pão aqui com queijo canastra, que eu adoro queijo canastra, e um pouquinho de chá. Na hora de passar o pão, viu, gente, porque daí... E vou passar o meu pano aqui, que eu
terminei aqui de editar o meu vídeo de hoje do canal, deu 16 minutos, foi um bate-papo bem legal, espero que vocês gostem. Mas quero aproveitar pra dar uma dica pra vocês, porque assim, eu sigo muita gente que faz conteúdo pra internet. Eu sigo muita gente, já vi vários vídeos de pessoas que dão dicas de como você crescer na internet, de como você conseguir parcerias, de como você converter mais pra suas publicidades. Enfim, já vi vários conteúdos assim. E, sinceramente, acho que todo mundo fala sempre a mesma coisa, sabe? Acho que, tipo, todo mundo fala aquela fórmula que todo mundo sabe. E aí, que é o que eu tava mostrando aqui pra vocês, apareceu esse cara aqui pra mim no Instagram, que é o Gabriel Pinhata. E eu, assim, me apaixonei pelo conteúdo dele. O cara realmente entende das coisas e ele fala coisas além do que você pensa, entendeu? Tipo, ele pensa como o algoritmo do TikTok, algoritmo do Instagram. Ele pensa fora da caixinha, ele entende fora da caixinha, sabe? Então o conteúdo dele é muito bom. Recomendo pra quem é influenciador digital. Às vezes você tem uma loja também. Enfim, você que trabalha com as redes sociais no modo geral, segue ele no TikTok. No Instagram, eu sigo ele, mas ele não posta muito conteúdo em relação a isso. Mas no TikTok ele posta sempre. E eu adoro os conteúdos dele. Adoro. Eu acho que ele dá, tipo, uns insights pra você. Dá pra aprender bastante com ele. Desci agora do escritório, gente. Quase 9:30 da noite. E me deu fome, novamente. Então, vou fazer alguma coisa aqui pra eu comer. Porque antes de tomar banho, quero gravar uma diquinha lá pros stories também de cabelo. E aí sim, vou deitar e descansar, quero ver se eu consigo dormir até as 11 hoje, espero que eu consiga, quero ler um livro também, mas vou comer antes rapidinho aqui. Não está bonito, mas fiz aqui um franguinho, 2 filés de frango com batata doce e vou colocar por cima essa cebola crispy aqui, que é super gostosa. Voltei aqui pro quarto, estou exausta, tava gravando uns stories pra dar dica pra vocês, né? Que um dos conteúdos que eu queria falar com vocês hoje lá no Instagram é dica de cabelo. Aí hoje mais cedo dei dica do Babyliss e hoje eu queria falar do Night Spa, hoje à noite. Porque é um produto que eu queria passar no meu cabelo, que fazia tempo que eu não fazia uma hidratação. E é um produto muito bom, gente. Vou até aproveitar pra dar essa dica aqui pra vocês. É um produto que você passa, tipo, antes de dormir. E aí você dorme com ele. E aí amanhã você lava, escova seu cabelo, né? Tira o produto. E ele nutre durante a noite seu cabelo, hidrata, enfim. Eu não sei a função dele ser nutrir ou hidratar, gente. Ele reconstrói, tá? Desculpa, não é nem nutrir. Ó, hidratação extraordinária, reconstrução, antifrizz, maciez, brilho, selamento protetor. Eu acho ele maravilhoso, eu acho que ele não pesa meu cabelo, gosto muito da praticidade, igual eu tô falando, dias que eu estou mais corrida, enfim, com preguiça, eu passo ele, sabe? Porque a maioria das máscaras que a gente passa no banho tem que deixar agir um pouco, né? E eu tenho preguiça. Então isso aqui, pra mim, é vida, e lá na Fique Bela a gente tem cupom, tá? De 10%, Bruna10, não é publi, não era publi lá no Instagram, que realmente, como eu sou parceira da Fique Bela, a gente tem cupom constante por lá.